Bora, Renato. Deve ter uns caminhos mais de lá, né? É. Moderando aqui a caminhada. Sim. Galera, estamos chegando aqui no primeiro ponto, a cabeça do índio. E é o mesmo, a cara do índio, velho. Caralho. Nariz ali. O queixo. E o... Aí, ó, dá cabeça. Pra tirar uma foto lá. Onde vou bater. Como se estivesse pegando o nariz. Pedrona. Qual o nome desse ponto, Renato? Nós estamos chegando na Furna dos Veados Campeiros. Ah, já é uma das furnas. E onde tem a pedra da Campeira? Aqui é a pedra do Sino. Do Sino? Hã? Bom, já dá pra saber o porquê, né? Aí, galera, estamos chegando aqui na Furna dos Veados Campeiros. E... Nossa, mano. Dela, né? Nossa, mano, e vai até lá dentro. Vou ligar. Pronto, aí eu boto o óculos escuro, aí tá feito, né? Tô vendo, tô vendo. Mano, meu Deus do céu, olha aí. Que lugar absurdo. Que lugar absurdo. Que lugar absurdo, né? Boa, Leandro. O mais novo membro. Caraca, mano. Que absurdo. Que absurdo. Bom, galera, já fizemos aí a Furna dos Veados Campeiros, já fizemos a Cabeça do Índio, já fizemos a Borboleta, né? Pedra da Borboleta, Mirante. O Mirante, e agora estamos chegando na Furna do Sino.
Ai. Mirante, hein, galera? Arco de Deus. Urubu! Ai, sim! Né, não? Vai, galera, a continuação do Mirante do Arco de Deus. Os conquistadores aqui, quase não sai. E ó, é o principal mirante do parque, o Renato tá falando pra gente. E... espetáculo. Espetáculo. Tá segurado. Dois salões. Ó, galera, aqui é a mesa. Quem quiser servir o almoço. Tá bom. Morceguinho, ó. No chão, irmão. No chão, não. Ai. Meu Deus, ele é do teu tamanho. A cruz do amor é aqui, viu? O pé direito aí, Marquinhos. Ai. Você rico? Ainda bem que ninguém tem medo de você. Como a Letícia falou, eu acho que não só eu, mas ela também, Lara, Milton, a gente gosta muito de estar no meio do mato, né? E assim, quando a gente fala estar no meio do mato, é realizando esse tipo de atividade, da forma responsável que a gente costuma fazer, levando pessoas que de fato curtem aquele momento, né? E não realizar algo que seja completamente diferente de turismo de aventura, turismo responsável. E, bom, agradeço muito a presença de todos vocês.